Deu aí? Eu sou o Leandro, sou de São Paulo, sou do movimento Partido Pirata. Queria colocar dois assuntos bem correlatos, mas um pouquinho fora do que foi colocado na roda. Um é que já tem alguns anos, já acho que já mais de 5 anos, que o mercado, no mercado americano, o mercado de games, ele já fatura mais do que o mercado de cinema. Né? Então eu queria só saber seu comentário, saber a opinião de você sobre isso, é uma coisa. A outra coisa que é o seguinte, você falou um pouquinho sobre a parte de pirataria e tudo mais, que é um tema que a gente trabalha bastante. Amanhã a gente vai fazer uma mesa, lá no palco do Barcamp, sobre um tema que é chamado retaliação cruzada em propriedade intelectual, que é um elemento que a Organização Mundial do Comércio acabou de autorizar o Brasil a executar. Tem a ver com o lance do subsídio do algodão. Então esse elemento acontece que o Brasil, para compensar o prejuízo pelo subsídio agrícola americano, ele pode pegar aquele valor em milhões e utilizar em quebra de direitos autorais ou propriedade intelectual do país sede. Então abriu uma possibilidade para o Brasil de fazer o quê? Por exemplo, como foi citado, pegar o Hobbit, distribuir 200 mil cópias em todas as escolas, retaliei, IPI, Hollywood chora e mexe o saco. E beleza, a AMC nos ampara. Né? Aí eu queria colocar, em relação a esse tema, quer dizer, um pouco a opinião de vocês, assim, o debate que a gente vai estar lançando amanhã é sobre qual é o interesse público nesse tema de redação cruzada em propriedade intelectual. E aí a pergunta que eu falo, para esse tema, questão de vídeo, vídeo cinema. O que os professores julgariam que seria interessante se fosse ter uma cota cinema, uma cota tal, para que lado o Brasil atira, né? Tipo, é claro que a gente pegar Star Wars e o Hobbit, a gente não vai acrescentar nada para a cultura e para a educação no Brasil. Mas eventualmente pode ter outros tipos de produção ou um nicho de mercado que a quebra de direitos, a distribuição livre no Brasil para as escolas de cinema, etc., poderia ser interessante. Eu quero saber um pouquinho a opinião de vocês, aí depois a gente pode conversar, o Fred também, que a gente, é um tema que a gente está desenvolvendo, e a gente está pegando opiniões de quem é da área para construir um documento sobre isso. É uma questão, alguém tem mais uma colocação? Ele já responde em bloco? Uma pergunta? Vou falar rapidamente das duas colocações. Primeiro, com certeza o mercado de games é hoje o mercado que mais cresce no mundo. E um detalhe, essas novas salas de cinema digital, elas estão preparadas para receber campeonatos de games. Elas foram pensadas para isso. Uma coisa que a gente não citou aqui hoje é que o cinema se transformará num centro de entretenimento não só de filmes. Né? Só para quando a gente fala de satélite distribuído, ele está distribuído para download. Um sistema de replicação. Se para o sinal, quando retoma, ele não perde o que ele já puxou. Não é ao vivo. Porém, espetáculos ao vivo, sim, estão contemplados. Já tem óperas sendo transmitidas, a Olimpíada foi transmitida para dentro das salas de cinema, finais de Copa do Mundo, finais de campeonato. Isto é um novo foco de negócios para o cinema. Os eventos corporativos e, com certeza, na minha opinião, os games serão um outro objeto dessas salas, grandes campeonatos com interligação mundial, né? Campeonatos internacionais de jogos de games e, com certeza, é um mercado de exceção e pouca gente sabe que o Brasil é um mercado forte de produção, mas não para o seu mercado local. A gente tem um forte mercado, tem escolas fortes, mas a gente acaba produzindo para fora, a gente não consegue produzir para nós e dentro de referenciais da nossa própria cultura. Quanto às questões de direitos cruzados e tudo isso, essa é uma questão bastante delicada. Né? Ao mesmo tempo que eu acho que nós temos que ter várias coisas compartilhadas, eu acho também que isso absolutamente livre e disseminado, a pergunta que fica é quem paga a conta? Quer dizer, se alguém tem que produzir, ser remunerado pelaquela produção, se tudo for de graça, se tudo for contemplado absolutamente livre, a cadeia, nesse momento, não fecha. Embora um cara muito interessante, que é o Chris Anderson, que escreveu sobre a cauda longa, a nova teoria dele é um livro novo, chama-se Free. E ele demonstra que há uma cultura do grátis aonde dá para ter lucratividade com o de graça. Tá? Mas é sempre no cômputo de um conjunto muito grande de consumo, onde você vai ter a lucratividade de forma indireta. Não pode ser tudo 100% aberto. Quanto a cinema, salas e tudo isso, eu acho que as atitudes do governo, como o André citou aqui, na minha opinião, elas são sempre equivocadas. O que
está sendo aberto agora, e houve inclusive uma reclamação do sindicato anteontem, na nota da Tela Viva, porque um grupo, ele divulgou que 17 empresas estavam fechadas no sistema de VPF como empresa privada, e eu acho que eles ficaram muito putos da vida. Por quê? Porque o governo acabou de lançar esse projeto de 140 milhões, onde, de novo, quem vai pagar a conta de algo privado somos nós, via grana do BNDES. Como está acontecendo na Copa do Mundo, né, que diz que o dinheiro ia ser todo privado, nada de privado, todo patrocinado por nós, o superfaturamento. O que eu acho que deveria ter sido investido é na formação de plateia. Existia um projeto que nasceu em Ribeirão Preto, que chamava Cine Cidade, que a política, depois que mudou, ele não foi para frente, que era um projeto modular de fazer salas de cinema em cidades que não têm cinema. Só para vocês terem uma ideia, somente 6% dos municípios brasileiros têm salas de cinema. E esse era um projeto que, incomodado com a prefeitura, criava salas de cinema já para exibição digital. O cinema brasileiro, principalmente o cinema brasileiro independente, ele conseguiu um espaço maior nos últimos anos exatamente por causa da Rain, hoje Mobs e Aui, com esse sistema de electronic cinema, de e-cinema, que é uma projeção bem amadora. O boom de documentários brasileiros só foi possível por causa da exibição digital. Embora, aí você distorce, o cara faz lá um filme cheio de VHS, com imagens mal convertidas, e coloca numa sala de cinema que eu vou pagar o mesmo ingresso. Eu fico incomodado de ver um filme mal feito, mal finalizado, que eu estou vendo numa televisão de tela grande, né? Mas possibilitou que a gente tivesse um número de mais de 100 documentários por ano exibidos. Portanto, é significativo. Eu acho que esse mesmo viés poderia ser aproveitado em conjunto com governos locais e através de uma ligação com secretarias de educação para formação de plateia. Porque, só com o último conceito, ninguém vai ao cinema por decreto. Não adianta eu colocar cota de tela, obrigatoriedade, eu não saio da minha casa, pego condução, pago pipoca e Coca-Cola, tudo para ver alguma coisa que não me interessa. Eu só vou ver aquilo que se criou demanda para eu ver. Então, o produto brasileiro também tem que aprender a se vender, tem que aprender a se divulgar, tem que aprender a ter estratégias comerciais. O que é hoje comercial, infelizmente, no Brasil, é o besterol. É assim na internet, é assim no cinema e é assim na televisão. Isso é um dos agravamentos, por exemplo, da ascensão da chamada classe média, do C&D. Né? Você hoje faz programações voltadas a esse gosto médio, na minha opinião, de gosto duvidoso. E é isso que vinga no cinema, que é a comédia de duplo, triplo sentido, de essencial besterol e, normalmente, carioca. Né? Feitas no Rio de Janeiro, a gente chama de comédia carioca, inclusive. Estão chamando aí da New Chanchada e tudo isso. É verdade, é assim que ela funciona e é essa, excepcionalmente, outros filmes, mas o que se faz sucesso, o maior sucesso de bilheteria do ano passado, é um filme desse espectro cultural, sexual e ideológico. Eu vou discordar um pouco do De Blasio, porque é o seguinte, o negócio do cinema, o segredo é a sala, sempre foi. Tá? A indústria do cinema, a indústria cinematográfica, ela se tornou o que se tornou graças à sala de cinema. E cá entre nós, vejam bem vocês, por isso que eu sou a favor de cota de tela, que as pessoas não vão para o cinema, as pessoas frequentam o espaço cinematográfico. Vejam bem vocês que são frequentadores de sala de cinema, público jovem, vocês vão sempre nas mesmas salas. Podem ver, é raro. Hoje em dia é pior ainda, né? Porque a programação ela é uma monocultura, né? Mesmo filme que passa na Penha, passa no centro, etc, etc. Mas, historicamente, a gente sabe que o que fideliza o espectador é a sala, não é o filme. Tá? Tanto que nos Estados Unidos, que é a pátria do cinema, a primeira escola de cinema que teve nos Estados Unidos foi fundada em 1927, foi feita para administração de salas de cinema. A primeira escola de arte cinematográfica, a escola de cinema de Moscou, que foi criada em 1925. Né? Então os americanos logo entenderam que o segredo é a sala. Porque você vai para a sala por uma comodidade, por uma questão
de proximidade, de programação, de preço, etc, etc. Você se fideliza à sala, entendeu? Então a sala é importante, eu defendo a cota de tela, ainda que eu acho que a cota de tela, ela seja um pouco inócua. O multiplex, ele destruiu a lógica da cota de tela, mas de qualquer forma ela é importante. Porque pelo menos é uma reserva de mercado para o cinema brasileiro. Concordo com você que esses filmes ruins, não sei o que e tal, mas aí é uma distorção do artigo 1º, vamos lá, da lei 8.685, que obriga aquelas empresas que pegaram o filme através dos recursos desse mecanismo a exibir o filme em sala de cinema. Então o sujeito tem que ir lá pagar o palco Ademar, o dono do espaço de banco, etc, etc, para botar o filme dele lá para cumprir uma questúncula de ordem legal. Sobre a questão dos games, o Brasil é o quarto maior mercado de game no mundo. Tá? O que ele falou de a gente ter feito muita coisa para fora, na realidade é o seguinte, essa utilização da expertise da mão de obra brasileira, ela já vem de longa data. Muitos filmes da Disney foram feitos por animadores brasileiros. Então, o problema da indústria do game no Brasil é que eu acho, modestamente falando, eu não entendo dessa área, o Brasil perdeu o bonde da história, porque como que nós vamos conseguir competir com o que está lá fora? O que está acontecendo é que quem está trabalhando com game no Brasil tem trabalhado um pouco com a telefonia celular, alguma coisa assim, eu estou falando em termos de Brasil, né? Mas o mercado brasileiro não tem ainda essa lógica, não digo assim, mercado não, as empresas brasileiras ainda não têm essa lógica de trabalhar com esse tipo de produto, né? Ainda é uma coisa meio complicada. Agora, sobre a questão dos direitos, Luciano, né? Leandro. Então, meu querido, é o seguinte, o Brasil, nessa situação, ele tem uma posição ambígua. A gente tem que destacar isso, o Brasil tem que sair de cima do muro. Porque, na realidade, existem duas posturas sobre a questão dos direitos autorais, que a gente sabe muito bem quais são, que uma é da diversidade cultural e outra é a questão que os americanos impõem, que essas questões de ordem cultural sejam discutidas no ambiente da Organização Mundial do Comércio e não em outro espaço que os franceses, a comunidade europeia, indica que seria na Unesco ou uma outra entidade mais fria, mais isenta, né? Então, o Brasil ele fica sempre em cima do muro. O Brasil nem apoia a diversidade cultural e nem é a favor do livre circulação de bens culturais pelo planeta. O Brasil sempre fica numa posição ambígua e o Brasil tem medo histórico, digamos assim, de enfrentar o grande irmão. Conseguimos essa vitória histórica na OMC, mas faz 6 anos, se eu não me engano, não é isso? Eu não estou bem informado sobre isso. Faz 6 anos, somente agora o Brasil colocou em prática as retaliações permitidas pela decisão da OMC. Né? E aí os desdobramentos, sei lá como é que eles vão se dar, porque realmente é uma coisa muito nova, né? A gente não sabe exatamente como é que isso vai se dar. Mas eventualmente eu acho que seria uma coisa bem interessante, porque na realidade a circulação do filme internacional no Brasil, ela se dá de uma maneira muito, muito barata, né? Apesar deles reclamarem da Codecine, não sei o que e tal, ainda é muito barato isso, tá?